Simon. Prenderam o Marcelino. A Pete foi à casa dele esta manhã. E apanharam alguma coisa? Livros e um avante. Vamos para cima. Pai! Pai! Vem cá, filha. Vai para o pé da tua mãe, filha. Vai. O pai já volta. O pai já volta. O que é que eu faço, Marcelino? Não te preocupes comigo, Mariana. Não te preocupes comigo. Seca, narra a aproximação do protagonista rico, o Adriano, aos ceifeiros pobres, compreendendo-lhes as dores e o sistema de tirania em que viviam. Apesar de neorrealista, o livro é bastante claro na denúncia da opressão. Serve como metáfora para a situação que se vivia em Portugal durante a ditadura fascista. Vocês não tinham nascido ainda? Ainda bem. Os tempos eram maus. O Adriano, que o diga.
Cerro Maior foi adaptado ao cinema há uns anos atrás, mas eu quero que leiam um livro antes de ver o filme. Caso contrário, vão sentir a mão pesada da opressão. A minha. Caríssimos, tenham muito bom dia. Tu insistes. Sejas tonta, Joana. É só uma aluna. Como é que estás? Como é que eu hei de estar? Falaste de ser maior aos teus alunos. É mais forte do que eu. Eu não consigo deixar de me lembrar. Vens comigo hoje? Vou, claro que vou. Vou ser muito esquecido, mas esta data eu nunca falho. E o Miguel e o Henrique? O Miguel vai de certeza. O Henrique não sei. Bom, estou atrasado para a minha aula. Até logo. Até logo. Este TAC indica aqui qualquer coisa, Sr. Domingos. Se calhar temos que mexer aí outra vez. Outra vez, doutor? Mas isto há 6 meses que já estava bom. Estava, mas não se preocupe. Desta vez vai ser mais simples. Vá lá, não fico com essa cara, homem. O doutor não me está a esconder nada, pois não? Claro que não, Sr. Domingos. Vá descansado, depois nós telefonamos. Tenha calma consigo, não é? Vai correr tudo bem, vá lá. Bom dia, doutor. Bom dia. E então, doutor, como é que ele reagiu? Mais ou menos. Eu acho que vou ter que o operar outra vez. Olha, que este mês já está tudo preenchido. Então, Terezinha, fazes-me um favor. Vê lá quem é que a gente pode trocar por ele. Ah, é verdade. A sua mulher ligou 3 vezes. Pergunta se pode ir almoçar com ela. Não, não posso. Mas a Terezinha vai-me fazer um favor. Vai telefonar-me e diz que eu estou a operar, está bem? Eu? Oh, doutor, conhecemos que ela tem de mim, não acho muito boa ideia. Olha, não lhe disse isso, mamãe. Já vais, amor? Almoçamos hoje? Ainda não sei. Oh, eu queria tanto comprar aquele colar de ouro branco. Ia ficar tão bem com aquele vestido preto que me ofereceste ontem. Já te disse que ainda não sei. A minha secretária depois liga-te. E também já te disse que não quero que vás para a piscina quando o jardineiro está cá a trabalhar, está bem? Dona Jaime. Não te esqueceste que dia é hoje, pois não? É evidente que não. Vais lá ter? Ainda não sei. Depende da hora que eu acabar uma reunião. Reunião? Com a tua secretária? Não, pá, nada disso. É aquele problema da hidroelétrica lá de Espanha. Olha lá, poupa-me o discurso, Henrique. A Joana vai ficar muito triste se não aparecermos os três. Vou ver o que é que consigo fazer. Até logo.
se eles querem a rede de alta tensão, terão de nos dar alguma contrapartida. Se para mim é claro. Desculpe, senhor engenheiro, o seu compromisso já está na hora. Quer que desmarque o almoço com a dona Marla? Sim, por favor. Com licença. Bom, hoje ficamos por aqui. Continuamos amanhã depois da minha reunião com o ministro. Só agora é que eu me consegui despachar. Peço desculpa. Obrigada, Henrique. Ainda bem que vieste. Um brinde ao Marcelino. Um homem íntegro, bom pai de família, um lutador. Se houvesse justiça neste mundo, estaria hoje aqui connosco. Ao Marcelino. A última imagem que eu tenho do meu pai não é do dia do funeral. É do dia em que o levaram preso. Eu acho que nunca te contei isto, Joana. Mas no 1º de maio, a seguir à Revolução, andei aí pelas ruas a gritar o nome do teu pai. Lembras-te, Miguel? Fomos da Alameda até ao estádio 1º de maio a pé. Toda a gente a gritar, o povo unido jamais será vencido. E este maluco só gritava, Marcelino, Marcelino. As pessoas devem ter pensado que estavas completamente louco. E olha que não andava muito longe da verdade. Olá, então e a Catarina, como é que ela está? Vou amanhã vê-la ao tribunal, na Barra. É o primeiro julgamento a sério do gabinete dela. Temos advogada. Pode ser orgulho nela, Jaime. Nos dias correm, já há pouca gente que acredita em ideais. Se ela acreditasse em ideais, não era advogada. Meu constituinte alega que o sinal estava verde e que não viu a criança que vinha na sua bicicleta. Alega ainda que sentiu apenas um pequeno choque na parte lateral do carro. Mas como se trata de um monovolume grande, não percebeu que tinha atropelado alguém. E foi por este motivo, meritíssimo juiz, só por este motivo e nenhum outro, que não prestou socorro à criança. O senhor Francisco Ferraz é um homem de bem. Tem carta de condução há 48 anos, nunca cometeu qualquer infração, conforme consta nos autos. Se tivesse a mínima ideia do que havia ocorrido, obviamente que teria parado a viatura e que teria prestado todo o auxílio possível. E é por isto, meritíssimo juiz, O arguido não só sabia que tinha atropelado a criança, como se pôs em fuga do local do acidente. Fugiu, para sermos mais precisos, cometendo por isso um ato criminoso. E o teu livro? Toma. Já tem final. Não. Mas não estou muito contente. Nem nunca vais estar. E quando continuares a escrever policiais de bolso? Lê e depois diz-me o que pensas. Mas não vai ser para já. Este julgamento está a ocupar-me o tempo todo. Quando tiveres tempo. Está tudo bem com a Joana? Sim. Sim, estranho hoje. Não tem nada a ver com a Joana. É pena. Pensei que finalmente tivesses ganho juízo. Não vamos voltar a isso, pois não, Catarina.
diz-me uma coisa. O gajo para ti é culpado ou inocente? Quem? Meu cliente? Isso não vem ao caso, pai. Eu não sou a juíza. Pagam-me para defendê-lo. É isso que eu vou fazer. É assim tão simples para ti? É. Eu tenho que ir. Paga-me já. Olá. Para onde é que vais? Ibiza. Vocês também deviam vir. Só fazia-te bem. Pensas que eu tenho a tua vida? Eu trabalho. Ah, sim? Os políticos também trabalham? Engraçadinho. Boa viagem. E porta-te bem, hein? Ah, tchau. Ah, é verdade. A mãe diz para não te esqueceres de fazer a transferência bancária. O que é que tu tens? O Bernardo até entende que é o teu filho. Agora, a quantidade de dinheiro que eu tenho a este saco é demais. Porquê é que tu te preocupas tanto com isso? Desde que a ti não te falte? E o meu amorzinho não se esqueceu? Então, já não estás zangada? É lindo. Está a ficar entusiasmado. Tomou comprimido hoje, foi. Vamos descobrir. Finalmente chegaste. Quem é a miúda? Mas isto são horas, Miguel. Podias ter dito alguma coisa? Sabes como é no hospital, o tempo corre. Só não tens tempo para nós. Poupa-me, por favor. Eu esta noite não quero discutir. Quem é a miúda, afinal? É a Maria. A Constança adotou. Não te lembras de ter contado? Era do centro de apoio. É tão linda, não é? Adotou e depois veio despejá-la aqui a casa. Ai, não fales assim. Ninguém despejou ninguém. Se as continuam assim, eu não aguento muito mais. Não vais jantar? A mesa está posta? Não, perdi o apetite. Gostas deste? Não sei como é que tu consegues viver neste caos. Já te disse mil vezes que tens que arranjar outra empregada. Como é que correu o julgamento da Catarina? Foi bem. Só isso? Foi bem? Ela dorme cá tantas vezes que até é estranho como é que ela deixa isto tudo tão desorganizado. Deve ser hereditário. Porra, Joana, deixa lá a arrumação da casa. É a minha casa, eu é que tenho de me sentir bem aqui. Eu sei, não precisas de repetir. É a tua casa e da tua filha. E essa mania da Catarina? Esquece a Catarina.
Eu só gostava de perceber para que é que tu precisas de mim. Se é pelo sexo, ficas melhor com as tuas alunas. Quando ficas assim, distante. É por causa do que eu disse da Catarina. Eu não tenho nada contra ela. Mas a nossa relação não pode pagar por essa filha do teu melhor amigo. Se é isso. Como é que tu podes saber que é? A Pete andava sempre com moedas no bolso para os telefonemas. Mendes Oliveira tinha uma maneira própria de mexer nas moedas enquanto se interrogava. O cliente de Catarina faz exatamente a mesma coisa. Pode ser, esses tipos fugiram todos para a Galiza, para o Brasil. Sempre podes beber mais uma garrafa de whisky.
achas que esta história do Jaime e do Pida tem ponta para onde se pega? Não. É tudo coisas lá da cabeça dele. Sim, mas aquela história das moedas também é coincidência a mais, não é? Também tu. O Jaime ainda tem desculpa. Escreve aqueles policiais ex-parados. Ora, tu és médico, porra. Sim, mas se for mesmo o gajo, por hipótese. Mas aí, o que é que tu queres fazer? Juntamos os três e vamos dar uma carga de porrada no velho. Os crimes dos Pides prescreveram. Tu não viste o que se passou aí com o Rosa Casar? Esteve aí, deu entrevistas, não sei quê. Ninguém lhe pôs um dedo em cima. Se é assim, está errado. Se isto é assim, este país é uma merda. Mas é o país que temos. O mundo mudou, Miguel. Vocês é que não perceberam. Continuam os mesmos idealistas convencidos que o mundo há de se tornar mais justo. Henrique! É a tua vez. Não queres fazer uma série? Não, obrigado. Tive a minha dose no ultramar. Já dei mais tiros que vocês os dois juntos. Lá se mete o juízo na cabeça deste gajo, está bem? Antónia, pode dizer-nos onde estava no dia do atropelamento? Estava no jardim, num banco perto do cruzamento. Então quer dizer que a senhora assistiu ao acidente? Sim, senhor doutor. Estava a conversar com uma amiga quando ouvimos uma travagem. E logo de seguida uma pancada seca. Quando eu vi, era o meu filho, era o meu filho. Olá, Miguel. Miguel quis ver-te em ação. E gostei do que vi. Que bom. Senhor Francisco, é meu pai, Jaime Ferreira, e um amigo nosso, Miguel Miranda. Prazer. E muitos parabéns. Sua filha é uma excelente advogada. Ainda bem, para si. Viveu muitos anos no Brasil, Sr. Francisco. O suficiente para apanhar um pouco de sotaque e conhecer aquele país maravilhoso. Por que é que voltou, então? Insegurança. Governantes incompetentes que não conseguem manter aqueles marginais na ordem. Senhor Francisco, não se esqueça da nossa ação amanhã. Como poderia esquecer? Minha vida agora gira à volta desse negócio. Bem, eu tenho que ir andando. Já devia estar numa reunião. Até amanhã. Até amanhã. Dois senhores? Mendes Oliveira. Por que lhe chamaste, Miguel? Nada. Dá-me a impressão de ver uma pessoa conhecida, mas se eu engano. Rapaz, adorei a vossa visita, mas não tenho o dia todo. Beijos. É preciso ter descaramento para voltar cá depois destes anos todos. Porquê é que não havia de voltar? Ninguém pode fazer nada. Mendes Oliveira, um respeitável homem de negócios. O que é que vamos fazer? Vamos à polícia? À polícia? Porquê? Provas é que temos. O tipo está a ser julgado e nem o tribunal sabe que a identidade dele é falsa. Ainda assim, era rir de nós. Lá vem ele. O que é que vamos fazer? Já vais ver. O que é que vais fazer, Jaime? Espera aí, pá! Jaime! Não faças isso! Jaime! Entra para o carro. Depressa. Você está fazendo algo, Emília. Você está fazendo uma loucura. Entra para o carro. Já!
Jaime. O que é isso, Jaime? O que estás a fazer? Sou amigo enlouqueceu. Cala-te, filho da puta! Só falas quando eu disser. Ele tem razão, Jaime. Vamos acabar com esta loucura. Nós não somos os bandidos. Agora é tarde demais. O que está feito, está feito. Eu não volto atrás. Se não quiseres vir comigo, eu trato disto sozinho. E vamos para onde, Jaime? Para a minha cabana de caça. Não sei o que é que vocês querem, mas vão estar mal. Cala-te, punha. Senta-te. Tira-lhe o telefone. Mexe-te, porra. Deixe de seguir. Seu amigo vai arrastar você com ele. Cala-te. O cinto. Não te esqueças do cinto. Mendes Oliveira. Nunca pensaste estar numa situação destas, pois não? Se eu não sou essa pessoa, por que é que vocês não me acreditam? Desliga o telemóvel. Se estás a pensar em gritar, não adianta. É que ninguém nos ouve. Como tu gostavas. Vocês estão loucos, meu Deus. Mas que história é esta? Toma. Amarra. As coisas não se fazem assim, Jaime. Então fazem-se como? Só vieste porque quiseste. Tiveste uma oportunidade de te ir embora. Eu isso nunca faria, não te ia abandonar. E agora o que é que eu faço? O que é que eu digo no hospital? Há aqui comida. Sempre dá para matar a fome. Isto está a ficar uma grande confusão, Jaime. Eu tenho de saber a verdade, Miguel. E só aquele gajo nos pode dizer. Vou voltar para o estábulo. Aproveito e dorme um bocado. Eu tomo conta daquele gajo. Nesta altura, a minha família já contactou a polícia. Quanto tempo é que vocês pensam que isto vai durar até serem apanhados? Pela polícia, uma eternidade. A tua família não vai contactar a polícia, pá. Mais depressa te deixam morrer do que revelam quem tu és. E quem sou eu? Diga-me, quem sou eu? Chega de conversa. Amanhã vais ter muito tempo para falar.
Sua filha sabe disto? Ela está envolvida neste sequestro? Você vai destruir a carreira de sua filha! Ela é boa advogada. Não merece acabar assim, mas vai acabar! Quando eu enterrar vocês todos, ela também vai ao fundo! O que é que você vai fazer? Não faça isso! Não podias ter ficado calado. A caça foi só um pretexto. Eu preciso tirar uns dias para pensar nas coisas na nossa vida. Estás com quem? Já te disse, com o Jaime. Foi ele que me convidou. Não estás com mais ninguém? Com quem? Com quem é que eu havia de estar, diz lá. Eu não percebo porque é que tu me fazes isto. Se ainda ao menos fosse por trabalho... Eu vou dormir. Devias fazer o mesmo. Até amanhã. Como queiras. Sai sem se conversar, meu menino. Mas tu estás a fazer-te difícil. Parece que temos aqui um valente. O que ele fez ao teu pai, está certo? Para não o deixar dormir. Vais ver. Uma noite sem dormir e confessa tudo. Isso já é tortura, Jaime. O filho da puta merece isso e muito mais. Lembra-te tudo o que ele nos fez.
Você é médico, não é? Como é que um médico pode fazer uma coisa destas? Tratar assim uma pessoa? Vocês não tinham médicos lá na PIDE? Pergunte-lhes a eles. Eu não tenho nada a ver com a PIDE. Metei isso na sua cabeça de uma vez por todas. Vocês estão todos enganados. Esta noite você não vai dormir. Temos que manter acordado até você falar. Isso é a ideia deles, não é? Não quero mais. Não vou comer até que me soltem. Em que eu morro de fome. Você é que sabe. Você está a enterrar-se por uma coisa em que não acredita. Sabe bem que eu não sou quem eles dizem. Eu vejo nos seus olhos. São loucos. Você é que vai sofrer com tudo isto. Onde é que te meteste agora, pai? Eu só quero pôr uma pedra no meu passado. Por favor. Só quero saber como é que o meu pai morreu. Você não conhecia o seu pai? Eu juro por Deus. Eu não sei. Marcelino Pontes. Pido levou-o de casa numa manhã de 1970 e só o voltei a ver no dia do funeral. Eu não sei nada. Disseram que foi um acidente. Uma queda das escadas. Eu só quero saber como é que realmente tudo se passou. E depois você pode ir embora, é só isso. Fala, porra! Jaime, quem é que matou o Marcelino? Foste tu, foi um dos teus capangas, como é que foi? Tu só tens a perder com essa tua teimosia, pá. Eu tenho todo o tempo do mundo. Mas tu, quanto é que vais aguentar? Vá-se foder! Eu não tenho nada para lhe dizer. Isso é o que vamos ver. Joana! Joana, espera! O Jaime está a sofrer tanto como nós. Não penses que não te custa fazer isto. E se não for ele? E se aquele desgraçado não for o Mendes Oliveira? Já pensaste nisso? Duvido que estejamos os dois enganados.
posso falar com o Dr. Miguel Miranda, por favor? Bom dia, o Dr. Miguel não está. Pode dizer-me a que horas é que ele chega? Ele esta semana não vem, tirou uns dias de férias. Quem está a substituir é o Dr. Pessanha, quer falar com ele? Não, não, obrigado, é um assunto pessoal. Olha, já agora, sabe dizer-me se ele já marcou estas férias há muito tempo? Não sei, se calhar o melhor é perguntar-lhe a ele. Porquê que não tenta ligar-lhe para o telemóvel? Não, não, obrigado, já tentei. Abra-me os olhos. Por favor. Enquanto não disseres o que nós queremos ouvir, não dormes. Ou falas ou isto vai continuar. Eu preciso mijar. Mija nas calças, porco. Jaime, vamos soltar-o por uns minutos. Não vamos nada. Se ele quiser mijar, que mije. Ou que fale, escolha dele. Eu sofro da bexiga. Isto está-me matando. Sabes lá o que é sofrer. Causar sofrimento, tu sabias. Tenham piedade. Jaime, anda cá. Qual é o teu problema agora? O meu problema és tu. E a forma como estás a lidar com isto. Deixa-te merdas, Miguel. Não sejas hipócrita. Eu só estou a fazer o que tem de ser feito. Não, Jaime. Tu estás a gostar daquilo que estás a fazer. E se eu falasse agora, tu ficavas desiludido. Disparado. Isto já não é justiça, é vingança. E se for? As duas coisas não podem andar juntas. Sempre sonhei com isto. Mas se o gajo falar, vou ficar tão aliviado como tu. Tu só estás a trazer mais sofrimento à tua vida, Jaime. Mais memórias amargas. Só quero que isto acabe depressa. Acorda. Eu quero dormir. Por favor, deixe-me dormir só um bocadinho. Não. Vais fazer exatamente o que eu mando. Depois, se tudo correr bem, talvez te deixe dormir uma hora. Uma hora? Só tens de me dizer o teu nome completo. Francisco. Não, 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 não. Não é esse. O outro. O verdadeiro. Francisco Ferreira. Assim não vamos a lado nenhum, nem vais dormir coisa nenhuma. Não, já não existe. Perdemos ao passado. Então talvez esteja na hora de acordar o passado. Como é que te chamas? Quero saber o meu nome, cabrão. Eu digo-te. Quando te apanhar lá fora. Como é que te chamas? Essa puta que trouxeste agora. Eu também vou matá-la. Filho da puta. Um tiro?
é Jaime. Este gajo está quase a falar. Abre os olhos, cão. Bem, calma, Jaime. Olha para mim. Se não, Jaime. Não cometas. Sai da frente. Não vale a pena, Jaime. Nada merece isto. Este gajo está aqui quase a morrer e ainda faz ameaças. Olha para mim. Onde é que você está, homem? Isto ultrapassou todos os limites. Eu não quero isto. Se não queres, vai-te embora. Mas este gajo vai falar. Juro-te que vai falar. José Mendes Oliveira. O meu nome é José Mendes Oliveira. Inspetor de PIVGS. O homem que nos prendeu e torturou. A mim, ao Jaime e a tantos outros. Fiz o meu trabalho. Só fiz o meu trabalho. Tinhas razão. É mesmo eu. Desculpa eu ter-te falado daquela maneira, mas... Não, até nisso tinhas razão. Eu é que se não tenho coragem para fazer o que tem que ser feito, então... Mas eu peço desculpa, não é mesmo? Fui um bocado grosseiro, mas tu sabes que eu não sou assim. Eu já nem sei quem tu és, Jaime. Aliás, acho que nem tu sabes. Engenheiro Henrique Serrano. Daqui fala Catarina Ferreira. Seria possível falar com o Henrique, por favor? Agradecia. Olá, Catarina. Há quanto tempo? É verdade, Henrique. Há quanto tempo? Então, está tudo bem consigo? As conclusões do costume. Eu devia ter feito como o teu pai. Devia ter escolhido uma vida mais tranquila. Pois é, mesmo por causa dele que lhe estou a telefonar. Ele, por acaso, não disse nada ao Henrique se ia viajar ou coisa assim? Não, não sei. Eu vou procurar saber alguma coisa. Olha lá, Catarina. Não queres passar lá para a minha casa esta noite e a gente conversa melhor? Eu não quero amassar, Henrique, por amor de Deus. Não amassas nada, Catarina. Até logo. Bom dia. Desculpe estar a incomodar. É da GNR? Seria possível falar com o Sargento Gomes, por favor? Abre-me esses olhos, pá. Abre-me esses olhos. Eu consigo, mas deixa-me. Isto já o acorda. Geladinha, gostas? Em Caxias, grandes banhos de água gelada eu apanhei. Quem matou o Marcelino? Fala! Não sei. Não fui eu. Juro por Deus. Queres mais água? Não, por favor. Eu também estou cansado.
Ou achas que quer ficar aqui? Eu não me fui. Fala, pá! Para, Miguel. O que é que se passa? Tu também? Porra, engenheiro. Boa tarde, Gomes. Boa tarde, Sr. Professor, está bom? Que surpresa! Não estava a contar com a sua visita. Estamos só de passagem. Está tudo bem? Tudo? Porquê? Não é costume vê-lo por cá nesta época do ano? Vem ver como é que estava a casa. Estou a pensar fazer aqui umas obras. Já está a pedir, já. Tem convidados, Sr. Professor? Tenho, quero dizer. Olá. Já vi que sim. Telefone à sua filha, ela está preocupada consigo. Diz que o senhor desapareceu. Vou telefonar. Obrigado. Vá aparecendo, sargento. Boa tarde, saúde, Sr. Professor. Isto já foi longe demais. Está quase a acabar, prometo. Kiko não aguenta mais. E depois? O que é que vais fazer? Já pensaste nisso? Houve um momento. Quando a GNR apareceu, que eu só desejei que eles entrassem no estábulo e pusessem um fim a isto tudo. Não digas isso. É que eu não sei como é que isto vai terminar, Jaime. O que é que vocês vão fazer a este homem quando ele disser o que vocês querem ouvir? Hã? Vão soltá-lo? Vão matá-lo? Ainda não sei, Joana. É só o que posso dizer. Já não aguento mais. Eu não fui feita para isto. Meu pai ia ficar triste, mas... eu não tenho coragem para continuar. Vai-se embora? Não quero mais fazer parte disto. Vocês passaram todos os limites. Isso agora é irrelevante. Para mim, não. Não queres mesmo tomar nada, querida? Obrigada, amor. Teu pai gosta deste. Obrigada, Henrique. Ainda tive esperanças de que ele tivesse dito alguma coisa. Porque o Miguel e a Joana também desapareceram, não estão por cá. Não. Se
foram a algum lado, não me disseram nada. O que é uma grande falta de respeito, diga-se. Marla. Desculpa, Catarina. Bom, eu vou-me deitar. Até à próxima, Catarina. Adeus, boa noite. O nome Mendes Oliveira diz alguma coisa, Henrique? Que eu me lembro, não. Porquê? Porque o Miguel chamou isso a um dos meus clientes no outro dia. E depois disfarçou, mas eu tenho a certeza de que ele o chamou por esse nome. Que não é o nome do teu cliente, presumo. Não, não é. Mas o mais estranho é que ele também desapareceu. Ah. Pura coincidência, te faz ver. Tenho sede. Água. Água, por favor. Miguel? És tu, Miguel? Estás bem? Tu não podes deixar-me assim sozinha e passar tanto tempo sem dizeres nada. Eu não quero isso para mim, não quero mesmo. Eu vou-me embora. Não vou deixar-te, acabou. Tens razão. Nós já não temos idade para adotar uma criança. Já somos velhos demais para isso. Mas ainda temos idade para nos divorciarmos. Eu devia ter-te contado tudo. Desculpa. Eu vou ter que desligar. Adeus. Marcelino foi preso por ti em fevereiro de 1970. Em março levaram-me para António Maria Cardoso para ser interrogado. Em abril, o corpo foi devolvido à família para pagarem o funeral. O que é que se passou? Não sei. Não sei. Não me lembro. Mataste assim tantos que já não te lembras? Não matei ninguém. Socorro! Socorro! Paras ou parto o pescoço. Juro-te, parto. Tire-me daqui, por favor. Vocês são completamente loucos. Fazer uma coisa destas. Ele não pode passar impune. Foi ele que matou o Marcelino. Achas que um gajo desses merece viver? Conversa é essa, pá? Se ele merece viver. Mas afinal vocês já se esqueceram de tudo aquilo que nós andámos a lutar. Agora sou cúmplice desta merda toda. Se quiseres, podes ir embora. Eu mal te viu. E achas que eu posso confiar em dois loucos como vocês? Vamos acabar isto. O gajo vai rachar esta noite. Daqui não sai sem se confessar.
Tens um cliente chamado Francisco Ferraz, não tens? Tenho. Na realidade, o nome verdadeiro é José Mendes Oliveira. Mendes Oliveira? Eu vivi com este nome a minha vida toda. Bom, mas é melhor contar tudo. Lembras-te da minha cara? Miguel Miranda. Olha para mim! Eu lutei nas ex-colónias. Tive louvores. Fui um bom militar. Mas isso não serviu de nada quando caí nas tuas mãos, pois não? Estou-me lembrando. Eu até te tratei muito bem, não foi? Eu nem sempre gostava do meu trabalho. Mas no teu caso, confesso, eu abri uma exceção. Sertores, traidores à pátria. Para vocês eu tinha um tratamento especial. Eu de ti lembro-me, sim. Meu pai ensinou-me um código de conduta. Valores. Liberdade, democracia, justiça. Foi por causa dele que eu fui para a advogada, Joana. Mas eles estão a fazer justiça. De certa forma. É isto? É cada um por si? Olho por olho, dente por dente? Eu sei. Tens razão. Mas o que é que nós vamos fazer? Eu sei o que é que temos que fazer. Então, doutor, ainda não ouvimos as suas queixas. Onde dói? Maldito mato! O mato! Larga-o, Miguel, larga-o! Eu mato porco! Não, não, Miguel. Passei todo o tempo a salvar vidas. E não consegui gerar uma. Estou a lembrar de ti. Devias ter recebido uma medalha por bons serviços prestados à nação. Rachaste. Disseste tudo o que queríamos saber.
tudo o que Ana queria era ter filhos. E eu nunca tive coragem para lhe dizer que sou estéril. Não sabia nada disso. Não é propriamente uma coisa que se entra aí a anunciar. Mas a vida continua, não é? A nossa continua. Não exatamente como sonhámos, mas como podemos ter. O que é que vamos fazer? Não sei. Francamente, não sei. Do meu ponto de vista, só há duas alternativas. Ou entregamos este gajo à polícia e arcamos com as responsabilidades do que fizemos, ou o Pi desaparece de vez e acaba toda a história aqui. Desaparece? Há aqui muita terra. E tu tens uma pá, não tens? Há outra solução. É um de nós assumir tudo isto e arcar com responsabilidades. Quem? Qual de nós é que tem menos a perder? Não penses nisso, Miguel. Eu amanhã entrego o Mendes à polícia. Vocês levam o carro dele e eu trato do resto. Mas ele vai falar. Vai denunciar-nos a todos. Não. Ele tem demasiado a esconder. Eu invento uma história. É nisso que eu sou bom. Miguel vai fazer uma asneira. Ele tem a minha espingarda. Então, como é que vai ser? Anda. Andamos já o suficiente. Este local é tão bom para morrer como qualquer outro. Continua, pá. Ah, está faltando a coragem. Pois. É isso. Doutor, não tem coragem de disparar essa arma a sangue frio. Não desafies, pá. Continua a andar, vá! Já é bem. Para! Ajoelha-te.
Larga a pá. Então, vai ser aqui? Cala-te. Não faça isso. Eu conto tudo. Não quero saber como é que o seu amigo morreu. Marcelino era duro. Os mais duros que encontrei. Nem por nada. Andamos nisto mais de um mês. Até recebemos ordens de cima. As ordens eram claras. Marcelino devia ter um acidente. Eu não queria fazer isso. Eu não sou nenhum assassino. Todos nós recebíamos ordens. A culpa não era nossa. Você foi militar. Sabe como é que é? A culpa era deles. Filho da puta. Baixa a arma, Miguel. Chega. Já fomos longe demais com esta história. Ele acabou de confessar. Ele matou o Marcelino. Matou! Puta! Miguel! Vês? Como as coisas podem mudar de um momento para outro? Ele está ferido. Eu preciso buscar ajuda. Pega a mazela, pai, e começa a cavar. Miguel! Não. Tu vais morrer como morreu o outro cafajeste. Oh! Mal de arma! Marla.
vou para a casa da minha irmã. Fico com a chave ainda por mais uns tempos até levar tudo. E depois devolvo-te. Tens comida no congelador. Não sabia quando é que voltavas. Ligaram do hospital dezenas de vezes. Eu anotei os recados, estão em cima da mesa. Falamos depois. Ana. Fica, por favor, eu não sei viver sem ti. Eu sei que não fui honesto contigo. Mas eu quero que tu saibas quem eu sou. Thank you.